Sejam todos bem-vindos no canal. Em primeiro lugar, meu bem, eu quero agradecer em primeiro lugar a Deus por a gente estar aqui nesse lugar maravilhoso, obra e criação de Deus. E agradecer também a todos vocês aí que têm acompanhado o trabalho da gente, né, meu bem? Sim. Colocando aí uns comentários carinhosos pra gente, dando aquele apoio. Um grande abraço para cada um de vocês, todos os inscritos que tem apoiado o canal da gente. E você que não é inscrito, meu bem, se inscreva no canal, deixa o seu joinha e também, pessoal, ativa o sininho, né, meu bem? Sim. Ativa o sininho em todas aí. É isso aí, pessoal. Pra mostrar aí para o YouTube que vocês estão gostando aí do trabalho da gente. Espero que Deus dê nós aí a oportunidade de tirar um peixe grande para vocês. Mas se não tirar, meu bem, já valeu a pena só de estar aqui, né, pessoal? É isso aí. Aqui, show de pessoal, bola. O peixe que paga é grande aqui, a lagoa. É show de bola. É um lugar top. E outra, pessoal, top. É peixe que pague do Zé. É. Só que é Zé Grilo, tá o nome aí, Zé Grilo. É peixe que pague do Zé. É super bacana pra gente estar aqui. É baratinho, é R$2 a entrada. E é show de bola, aqui é show de bola. Espero que Deus dê nós aí a chance de pegar um peixe bacana para mostrar para vocês. Uau, beleza? Ei, acompanha aí. Chegou chegando. Atilado aí, pessoal. Ó. Aí, pessoal. Ó, abaixa a linha. Peguei, pessoal. Ó. A minha esposa já puxou para fora, pessoal. Ó. Atilado, é uma coisa linda. Show de bola, pessoal. Ó, aí é macho. É macho, ó. Aí, pessoal, ó. Aí, pessoal, peguei uma tilápia bonita, pessoal, ó. Como se diz, né? Já começou ela na frente. Pessoal, vamos soltar ela ali. Vou soltar. Beleza? Acompanha aí que eu vou soltar ela aqui, assim, ó. Que não pode soltar quando machuca. Ela não machucou, só pegou na beirada da boca dela. É coisa boa. Foi pra vida, pessoal. Foi pra vida, foi embora. É coisa boa. Repara não, pessoal, que a minha garganta hoje não tá muito bela, não. Tomei um sol muito quente esses dias e acabou atrapalhando um pouco a fala, mas show de bola. Vamos para a pesca. A colinha vem para cá, meu Deus. Chegou chegando. Pegou. Marcelo, pegou, pessoal. Que tilápia bonita. Ó, Marcelo. Vem cá, bichinha. Pegou. Vem cá, bichinha. Aê, pessoal. Aí, Marcelo, pessoal, pegou. Ó. Aí, ó. Top demais, pessoal, ó. Marcelo pegou a tilápia. E macho também, ó. Linda. Macho também, ó. É, muito lindo. Show de bola, pessoal. Tá vendo, meu bem? É, mas... Olha aí. Tadinha, tá até fazendo cocôzinho. Ah, lindo, hein? Aí, pessoal, ó. Tá com filhinha aqui. Show de bola. Linda, né, Marcelo? Top demais, ó. Linda. Vamos soltar ela. Aqui também, ó. Não, que é onde o anzol coisou. Não machucou a guerra. Dá um soltar ela, pessoal. O moço falou, né? O senhor falou que se não te machucar, pode soltar. Solta ela mais pra cá aqui, ó. Isso aí. Foi pra vida, pessoal. Ó, ó, Marcelo. Puxa. Aí, ó. Ah, pessoal. Não, é outro peixe. É outro peixe. Ah, é. Tilápia, só que tá pequenininha. Quase que foram. Mostra eles lá. Aí, pessoal, põe a mãe da tilápia. Esse é tilápia? Não é outro peixe, não? Não é, não?
Aqui. Deixa eu ver. Ah, tô com naré. Tô com naré. Tô falando com você. Tô falando com você que não é tilápia. Aí, pessoal, ó. Naré. Tucunarézinho pequenininho. É, filhotinho ainda, hein? Show de bola, peguei, rapaz. Peguei um filhote de tucunaré. Coisa boa. Show de bola. É, pessoal. Tirei com cuidado aqui pra não machucar. É, porque do jeito que você tá fazendo, vai machucar. Pegar essa boca dele. Nossa. Não, meu bem, não é assim que tira, não. Aí, solta lá. Oh, meu Deus do céu. Não pode deixar cair. Solta lá. Aí, senão vai agarrar. Vai agarrar. Vambora! Eu falei que não é tilápia, você falou que é. Pesado. Chegou esse chegando, é pessoal. Peguei. Chegou chegando. Tá bichinho. Alá, que top! E é fêmea. Olha é macho, né? Macho rosa. Que ó. Show de aí, bola! Pessoal, o Marcelo pegou a tilápia. Olha aí, pessoal. Coisa boa, hein? Aí, pessoal, ó. É, e aí é macho. Rosa. Que é macho. Show de bola, olha. Que linda, pessoal. Olha a cor dela, pessoal, ué. Marcelo pegou. Linda, que linda. Show de bola. Muito linda. Essa aqui eu vou levar ela. É macho. É macho? Ai, caiu. Vai cair. Bicho. Deixa eu... Top demais, pessoal, linda, ó. Linda, linda, linda. Cadê o negócio? É isso aqui. Tô falando com você que vai indo chegar os grandes? É, porque nós vamos passar, colocar desembola aí, meu bem, porque senão vão já soltando. Top demais, pessoal, lindo, ué. Pessoal, rosa. Olha a é cor macho dela, pessoal, ué. E é as macho, preta é ele. Fêmea. As pretas é fêmea. Tinha rosa, ser, pessoal, show tinha de que bola. Ser rosa as fêmea, né? Que top, pessoal, ó. O ruim é essa bolinha. Essa valeu o like de vocês aí, pessoal, ó. Show de bola. Coisa linda. Show, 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 pessoal. Coisa linda. Põe aí. Muito lindo. Aqui diferente. Não, esse aí é diferente. Esse é pião. Esse é diferente. Pião. Esse eu não sei o que é, não. Esse é esse. Alô, aqui, pessoal. Veio um diferente aqui, pessoal. Ó. Aí, pessoal, ó. Esse eu não sei o que é, não. Alguém souber o que é, fala com nós aí. Que você pegou? Isso aí eu. Ah, eu tô com naré, pessoal. Naré. Ei, peguei! Com naré aí. Isso aí, pessoal. Olha que peixe é esse? Eu não, não conheço. Sei. Leva ele pra nós comer. É lambari, não? Vamos soltar ele, pessoal. Quem souber que peixe é esse aí, fala com nós. É diferente. Chegou chegando. Chegou chegando. Chegou pegando. Mais um com naré. Aí, pessoal, eu peguei tacunaré e vou dar um beijinho na boca dele. É, beijei o peixe, pessoal. Beijei, beijei. Tá traindo eu, pessoal, com peixe. Ai, ai. Aí, vai embora. Vai crescer mais. Aí, pessoal, ó, estamos aqui pescando aqui no Lagoão, ó. Aí o casal aqui pescando aqui também pegou uns peixes, ó. Isso. Tá aqui no saco aqui, ó. Os peixes que eles pegaram. E nós fizemos amizade aqui, ó. Falamos com eles dos canal aí. Opa, o vento carregando meu chapéu. Tá vindo um chuvão de lá ali, pessoal. É isso aí, ó. Prazerão. Show de bola. Show. Valeu. Isso aí, pessoal. Grande, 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 grande. Aí, Marcelo. A tilápia. Roda aí, aí. Olha lá, enrolando o pau. Vai desenrolar. Aí, ó. Isso daí dá pra levar? Dá onde? É, pessoal, peguei uma tilápia. Aí, mostra eles lá. Aí, pessoal, ó. Peguei, pessoal. Pegou a tilápia. É, pessoal, ó. Peguei uma tilápia, ó. É, coisa boa. Bola, ó. Ó, o tamanho. A tilápia aí, pessoal, ó. Tilápia bonita. Linda, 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 linda. Show de bola. É, coisa boa, hein. Vamos tirar ela. É trembão, hein. Nós vamos molhar, meu bem. Aqui, pegou uma grande. Pegou uma grande, grande. Visto das outras? Ah, lá, rosinha. Rosinha. Traz aí rapidinho pra nós mostrar o pessoal pra desligar. Mais um. Aí, pessoal, mais uma bruta. É, coisa boa. Vou desligar aqui, pessoal, que começou a chover, hein? Peguei, beleza? Acompanha aí, hein? Aqui, pessoal, peguei. Show de bola, ó. Mostra assim, meu bem, desse lado. Aqui, ó. Sim, aí, ó. Show de bola, ó. Lindo. Vou parar aqui, pessoal. Parar, tá chovendo. Tá chovendo, pessoal. Pode, tá pode ir pra lá, meu bem. Pega, pega a mochila e vai pra lá. Pode ligar, pode ligar. Então. Tá fisgado? Então enrola. Enrola, enrola. Pode enrolar. Epa!
É, pessoal. Violenta. Pegando de bolinete, pessoal. Violenta. Ó, ó. Olha lá. É, coisa linda. Show de bola. É, coisa linda. Aê, meu bem. Aí, ó. Mostra o pessoal lá. Mostra lá que você pegou do bolinete. É, pessoal. Peguei de bolinete, ó. É coisa linda. Aí, pessoal, ó. Ei, peguei, pessoal. Deixa eu tirar ela. Linda. Show de bola. Essa aí é linda. Aí, ó, alguém comeu o rabinho dela. É, isso é outros peixes que atacam. É, meu Deus. Ai, que comeu a babatana dela aqui também, sei lá, que fala. Uhum. Meu, tá só comendo a bichinha. Vai levar ela? É, tá comendo a bichinha. Segura. Outra bonita lá, pessoal, olha lá. Minha esposa tirou mais uma. Bonita, hein? Essa aqui é bonita também. Aê, pessoal. Vai lá, pessoal, ó. Peguei. Show de bola. A bichinha tá gorda, hein? Peguei mais um. Ei, coisa boa. Olha. Ei, pessoal, peguei aí, mais pessoal, outra tilápia. Ó. Que tilápia bonita. Linda. É, coisa show, boa. Show, show, pessoal. Show de bola. Também? Show de bola. Vai levar ou vai soltar? Essa aí não machucou nada, não. Não, não. Pode soltar ela. Pode soltar ela? Aham. Uhum. Tá gorda, hein? E... solta ela, pessoal, ó. Fique solta toda. Ela. Fique toda. Isso aí, pessoal, ó. Deu um puxão aqui no murinete, mas não segurou, não, pessoal. Tem alguém aqui de barriga, caiu, machucou, não? Machucou, não? Isso aí, acompanha aí. Bora, soltei ela. Bom, pessoal, a pescaria de hoje foi isso aí, né, meu bem? Infelizmente, muito filhotinho, pessoal. A gente pegando e soltando. Mas já são... agora vai dar 6 horas da tarde e a gente tá longe de casa, então nós vamos encerrando por aqui. Eu espero que vocês gostaram desse vídeo. Foi, não foi uma pescaria, achamos que ia sair um peixe grande aí pra mostrar pra vocês, não saiu. Deu muito filhote. Mas é isso aí, valeu o like de vocês. O importante é nós apresentar os peixinhos. É, isso aí. Pessoal, né? E o negócio é trazer conteúdo aí pra vocês. É. É, tem vezes que dá uma pescaria boa, tem vezes que dá uma mais ou menos, tem vezes que dá uma pescaria ruim. Mas é isso aí, é da pesca. Então, fica todo mundo com Deus. É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Pelo menos demos um passeio, né, meu bem? É, saiu de casa. Saímos de casa, bem longe. Mas tá bem longe, cara. Mas é isso aí, pessoal. Então, fica todo mundo com Deus. Um abraço bem apertado. Pra vocês, pessoal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu. Valeu, pessoal. Fique com Deus.